aí tem medo de dentista? Pois é, tinha, porque com o Dr. Márcio Wagner, aqui da Mesoclínica, não tem essa de medo, não é, doutor? Tudo bom, cara? Tudo. Medo no dentista é algo praticamente encontrado em todas as pessoas. É. Ou as pessoas têm medo do barulho da broca, ou as pessoas têm medo do ambiente por causa de uma experiência ruim. Pois é, é mais comum do que se pensa, não é, doutor? Muito, muito comum. Ou as pessoas têm medo da picada da agulha. Então, só de pensar em tomar anestesia, as pessoas já murcham na mesma hora. Então, assim, ó, sempre em busca de tentar reverter esses medos, esses pavores, a gente está sempre pesquisando, a gente está sempre procurando e a gente está sempre inovando. Qual é a inovação que nós temos hoje? Se chama anestesia sem agulha. Gente, isso aí é o máximo. O Márcio estava me explicando. Eu fiquei assim, encantada com isso aí. Então, assim, ó. Esse aparelhinho aqui, Carmen, ele substitui a agulha tradicional. Tá. E as pessoas perguntam assim pra mim, tá, doutor, qual é a pegadinha? Porque o anestésico precisa entrar através da agulha. Esse aparelho aqui, ele é como se fosse uma pistola de pressão, falando de uma maneira bem grosseira, bem simples. Tá. Então, o que que acontece? O anestésico é transferido pra cá, a gente encosta na mucosa, encosta no dente. Só encosta. Só encosta. Faz uma leve pressão, só pra segurar, e dá como se fosse um tiro. Tec! O anestésico sai em altíssima pressão por um orifício pequeno e com essa pressão ele consegue rasgar a gengiva e ele anestesia o dente daí. Sem agulha. Sem agulha alguma. Sem o incômodo da boca torta. Sem o incômodo da língua também, não é? Então assim, ó, qual é o princípio? A técnica anestésica é um pouco diferente quando a gente utiliza agulha. Quando a gente utiliza agulha, a gente sempre procura regiões que nós chamamos de fundo de sulco, regiões de nervos principais, para poder fazer o bloqueio anestésico. Tá. Quando acontece isso daí, nós sempre anestesiamos lábio, olho, nariz congestionado, lábio torto, língua dormente. Isso tudo são efeitos de todas as anestesias convencionais. E que até inviabiliza, assim, o dia da pessoa, não é? Porque tu vai no dentista, daí tu tem alguma outra atividade pra fazer, tu não vai toda torta, né? Sim, e dependendo do tipo de anestesia, tu fica 2, 3 horas anestesiado depois. Então, assim, ó, esse tipo de anestesia aqui, quando nós estamos utilizando a técnica, eu miro diretamente a ponta da raiz de cada dente. Ou seja, ele vai anestesiar única e exclusivamente o dente. Isso, não é? Sensacional. Ah, é sensacional. Já é possível fazer tratamento de canal, restauração, tratamento de gengiva e inclusive implantes apenas com esse aparelhinho aí. Exatamente, exatamente. Não, isso aqui é o máximo. Ele se aplica, é importante a gente se exaltar assim, ele se aplica a todas as pessoas. Ele tem umas pequenas restrições, porque o que que acontece? Eu não tenho agulha. Claro. Ele entra por pressão. Então eu tenho uma força do líquido que entra ali. E ele entra, então ele rasga a gengiva e entra em contato com o tecido ósseo. Quanto mais esponjoso, quanto mais poroso o meu tecido ósseo, melhor vai ser a perfusão, mais o anestésico vai difundir. Claro. Quanto mais compacto, menos o anestésico vai penetrar. Então, por exemplo, nós sabemos que assim, ó, na parte de baixo ele não funciona tão bem. Na parte de cima ele funciona em praticamente 100% dos casos. Claro. Daí assim, na parte de baixo, então eu vou precisar utilizar agulha? Em algumas situações, sim. Só que qual é a grande vantagem disso daqui? A hora que eu vou fazer o bloqueio anestésico, então assim, eu vou primeiro começar com um confortinho. Tá. Ok, fiz o bloqueio com esse, aqui. Com esse daqui, que é a anestesia sem agulha. Tá. Anestesiei, fui trabalhar, o paciente está sentindo alguma dor. Ou seja, eu sei que ele não conseguiu penetrar o tecido de forma suficiente. Então, o que que a gente faz? Nós partimos para a agulha convencional. Só que qual é o grande detalhe, Carmen? Quando eu fiz essa pré-anestesia com ele aqui, todo aquele tecido mole ficou anestesiado.
Ou seja, a pessoa não sente a picada da agulha. Exatamente. Então a gente já está assim a caminho de uma... essa próxima geração não vai nem saber o que é medo de dentista. Mais um pouco não vai mais saber. Não, né? Porque a gente traz traumas assim... horríveis. Não, não, tem muita gente que assim, só de saber que tem que ser anestesiado, não faz o tratamento porque tem medo da anestesia. Então, com a evolução da técnica anestésica, com o uso do Confortin, nós temos duas opções. Claro. A primeira opção, ele vai anestesiar totalmente, certo? Na segunda opção, ele não anestesia totalmente, porém, mas todo o tecido mole está anestesiado e a pessoa não sente mais o incômodo da agulha. Eu já era fã, eu fiquei mais fã ainda porque eu achei isso aqui o máximo. Eu nunca tinha ouvido falar, acho que não são todos os cirurgiões que já trabalham. Aí, essa é uma técnica nova ainda, não é. Então são poucos que possuem esse conhecimento, né? É, tem que estar sempre... sempre inovando, sempre inovando, correndo atrás, pra quê? Para que a odontologia seja cada vez mais simplificada, claro, com resultados máximos para o nosso paciente. Não, o máximo, eu adorei. Então, ó, sem medo de dentista a partir de hoje, não é? Porque é possível a gente vir no dentista, não sair toda anestesiada e poder resolver o problema com toda tranquilidade. E segurança. Obrigada por hoje. Falei aqui com o Dr. Márcio Wagner, cirurgião dentista, aqui da Mesoclínica, que fica na Américo Vespúcio, número 27. 27.